Bom dia, pessoal. Para quem tem essas montanas dessas mais novas aí, ó, que tá tendo problema de estar pegando o volante, que nem a minha tava pegando aqui, ó. Pode ver que tá tudo riscado. Ficava meio pesado até. É simples de resolver. Vocês pegam aqui, ó, vem embaixo no volante, tem aquele parafuso lá, ó. Deixa eu dar uma giradinha aqui pra ver. Olha, tá vendo lá, ó? Vamos ver se pega aqui. Parafuso 13 ali, ó. Bem aqui, ó. É só dar uma afrouxada nesse parafuso 13 aí. E dar uma puxadinha no volante. Vem aqui. Dá uma puxadinha pra cima. Calça ele aqui pra não descer de novo. E volta a apertar lá o parafuso. Ele para de pegar ali. Beleza? Simples de resolver.